Salve galera linda e maravilhosa! Estamos aqui em mais um vídeo de tarot semanal correspondente ao período do dia 15 ao dia 21 de novembro. Qual o tema que eu separei para trocar uma ideia com vocês? O que você faz com o seu poder? Esse tema é extremamente auspicioso está associado diretamente a uma. Passagem astral que nós vamos ter do sol astrológico, que faz com que esta semana a gente encerre um determinado ciclo para que a gente se renove no dia 22. Então, poderíamos dizer que é uma semana de encerramento, onde cada um forma o seu poder. Mas, como eu faço sempre antes em todos os vídeos de tarô, eu gostaria de informar todos que eu não vou jogar tarô aqui. Eu vou pegar o movimento dos astros, o movimento astrológico. E transmutar na linguagem de arcanos. Então, existem algumas associações feitas por grandes mestres, como o próprio autor desse tarô, que é Oswald Virt, que eu aprecio demais, que seguiu a escola de Papos de Elifas -Levy. Então, eles pegaram os planetas e os signos e transmutaram na linguagem dos 22 arcanos maiores. Então é nesta escola que eu me baseio aqui, nesse vídeo semanal que eu trago aqui toda terça-feira às 10 horas, para dar, né, através dos arcanos do tarô, que representam na verdade portas de acesso ou chaves de abertura para trabalharmos essa energia, vamos conversar sobre essa força fantástica. Então que fique claro, essas associações não fui eu que fiz. Foram esses mestres que seguiram também a sabedoria das idades. Então, o que nós temos essa semana? Como eu já antecipei, nós temos a transmutação ou a passagem da energia solar astrológica do signo de Escorpião para Sagitário. Lembro que esta reflexão é para todos, seja qual for o signo citado aqui, que no caso foram esses dois, Escorpião e Sagitário. É uma energia, é uma força astral que circunda o planeta, então é para todos. Tá? Então vamos compreender primeiro quais são os arcanos que vão trabalhar essa linguagem, que traz uma sequência fantástica de trabalho para a gente entender esse tema, né? O que fazemos com o nosso poder, né? Então, inicialmente, nós temos o arcano correspondente à força escorpionina, que ficou em voga aí em várias reflexões nossas, que é o Arcano 14, né? o Arcano a Temperança, que representa toda essa mistura, toda essa força correspondente à transmutação escorpianina. Só que esta é a última semana do Arcano 14 que nós vamos nos aprofundar. Com outra tônica, né? Já estou trazendo esse arcano em várias semanas, para a gente entender essa força. Por quê? Porque agora toda essa mistura que está sendo feita que representa o nosso poder. Seja para o bom sentido ou para o sentido complicado, agora começa a transmutar essa energia para o arcano 15, que está associado a Sagitário. Aí muitas pessoas, inclusive as pessoas que têm é, a energia de Sagitário forte no mapa, meu Deus, nosso diabo! Cara, primeira coisa, quando nós falamos o arcano 15, o diabo aqui no tarô, ele é o tudo menos o diabo das religiões. Isto que vocês precisam entender é um arcano extremamente alquímico que representa a reconquista celeste da energia da força dos anjos caídos, que são também filhos do grande Criador, que terão que retornar para sua origem. Mas esta origem que faz um trabalho, um mesclar muito mais. Intenso, né? E complexo de se entender que não envolve só a energia de Lúcifer, como também a energia de Micael. O mistério desse arcano representa toda essa reconquista. Então, é um arcano de extremo poder para quem gosta de tarô, né? Quando nós falamos do arcano 15, né, ele representa praticamente a síntese de todo o baralho de tarô que segue a tradição. Porque são 22 maiores e 56 menores. 14 cartas para cada um dos quatro naipes. 56, 22, 56, 78. Fazendo a redução teosófica, 7 mais 8, nós temos o 15. Que esse arcano ele traz toda essa compreensão. De toda essa consciência que um dia foi projetada aqui, esse é o mistério do Arcano XVI, quando entrarmos na força de Capricórnio, que será daqui a um mês aproximadamente, um pouquinho mais, vocês vão começar a compreender melhor esses mistérios. Então, o Arcano 15 ele nos traz toda essa possibilidade de aprendermos a direcionar o nosso poder. Por isso que quando ele sai para muitos tarólogos, ele representa força, poder, magnetismo e muitas vezes ganho material. Se está certo, está errado? Cada tarólogo tem o direito de fazer a sua mancia, mas eu vou procurar trabalhar algo mais rebuscado nesta semana de transição novamente da força do arcano 14 para o arcano 15. Então é isso, galera. A primeira coisa que eu gostaria que todo mundo entendesse: quando nós temos assim uma última semana que passa os seus valores de um arcano para o outro nessa transmutação da energia solar que representa o centro de nosso sistema, nós temos um momento de fechamento de uma energia que nós precisamos compreender o que o arcano maior está nos trazendo, correspondente à força solar. Para que a gente entenda o que representa a força que irá ser projetada para o próximo arcano, seguindo como eu já falei aqui várias vezes, né? Esta sequência maravilhosa e essas associações que esses grandes mestres da humanidade fizeram. Então, para vocês que ficam aqui sintonizados com esse conhecimento um pouco mais rebuscado, por que não? Alguns dizem mais denso, mais pesado, mas não no sentido ruim. Não, no sentido de, pô, tem que se esforçar para entender. Eu quero trazer aqui para vocês o aprimoramento através dessas realidades. Então, vamos diretamente para essa força inicial do arcano 14 ligado a Escorpião. O signo de escorpião ele traz né, a alcunha de estar associado ao sexo, à força de reprodução, transformação, desapego, resultado de associações, mistério, ocultismo. Então, ele traz muita coisa aí que eu vou sintetizar agora diretamente para vocês. É a verdadeira alquimia dos valores, que de acordo com o que a gente vai vivendo e experienciando, né, a gente tem nas experiências totalmente expostas o direito de manter, de mudar, de fixar, de transmutar tudo que a gente observa. Então isto que representa o mistério do Arcano 14, que as experiências aqui no caso, como eu já comentei, mas agora vocês vão perceber que eu vou pegar um outro foco, representa todas as experiências que vivemos aqui nesta ânfora lunar à esquerda, que se transmuta nos valores da ânfora solar à direita, que agora, o que, que eu faço com o que eu aprendi? Este é o tempero da vida. Então, o primeiro convite que nós temos aqui para a gente compreender em relação ao Arcano 14. Com as experiências que você viveu nesta polaridade, que agora encerra o ciclo, passamos por todos os eclipses do ano, temos que ter resolvido esse tipo de energia presente dentro de nós. Fica o questionamento: o que você gostou? O que você não gostou? O que você resolveu? o que você não resolveu, o que ficou, o que não deve ficar e ir embora, o que aprendemos, o que não aprendi, este é o tempero da vida, onde nós temos que ser capazes, capazes de entender tudo o que vivemos e tudo o que passamos, por isso que é um anjo que mistura essa energia porque ele traz a possibilidade de todos nós, esse que é o nosso anjo e nosso mestre interior, de compreender essas realidades que vivemos. Então, o grande duelo inicial é essa primeira alquimia, que forma a possibilidade do poder. Seria mais ou menos assim. Quer ver para vocês entenderem? Eu vou fazer um exemplo bem bobo, né? o que veio na minha cabeça agora, mas é uma forma de trazer um aprendizado. Vamos lá, de repente, uh, o pai... Ele, ele tem um, um instrumento né, que pode ferir, de repente, o filho. De repente, vai a uma pessoa que trabalha na roça e tem um facão para abrir ali o, o caminho, a trilha, é absolutamente natural isso, como todos bem sabem. Aí, se ele tem o filho dele, ele vai preparando, sendo que o filho vai viver ou já vive essa realidade com ele, vai explicar: olha, isso é perigoso. Se um dia você precisar usar, para isso você tem que tomar cuidado que você pode ferir você isso é corta e ser é afiado. Você pode também ferir as pessoas que estão próximas a você. Então o que representaria este exemplo para vocês entenderem o Arcano 14? O pai está passando um valor para o filho. Então o filho cresce sabendo que aquilo é perigoso. Então ele tem consciência. Ele pode gostar ou não gostar do facão. Mas querendo ou não, ele aprendeu a experiência, pelo menos na teoria e o pai na prática, pode mostrar que existe ali né, uma possibilidade de corte muito grande naquele instrumento. vamos chamar assim. ou o filho, de repente, de uma forma extremamente abusada, não quer estar tá nem aí com o aprendizado do pai e vai ali manipular este poder que foi dado para ele, que é o facão e ele vai ferir os outros ou também ferir a si mesmo. Com o mau uso dessa energia. Então, o que eu queria que vocês compreendessem é que esta é a própria realidade da transmutação do arcano 14 para o arcano 15. Ainda no exemplo, o instrumento que representa tudo o que nós estamos experienciando neste mês intenso escorpionino que se fecha agora, a partir da semana que vem, teremos a força de Sagitário para todo mundo, seja qual for o seu signo. Essa energia nos traz. Ela demonstra para nós toda essa possibilidade de termos aprendizado. Então, nós temos o instrumento na nossa mão, de repente a gente sabe que isso machucou, ou que isso foi fluente, isso ofereceu felicidade, ou de repente me deixou triste. São as experiências da vida através da polaridade. O grande poder está na assimilação da experiência, nos aprendizados que ela ofereceu. Então, tudo isso é vivido agora, e seria, ainda no exemplo que eu falei, como se nós estivéssemos com o um facão na mão. Então, agora está ocorrendo, nessa última semana, exatamente essa passagem, essa transmutação de valores. Está passando aprendizados. Ou a falta de aprendizados, inevitavelmente, esta ânfora que está na parte de baixo ela se carrega de energia e é ela que será o combustível do arcano 15. Vou repetir isso que é muito importante. Esta ânfora que está aqui, à direita do arcano, recebe os fatores e os valores das experiências passadas. E este conteúdo que vai ser o combustível do arcano 15, que vai nos guiar a partir do dia 22 de novembro. Então, estas energias que estão sendo colocadas agora, o que elas trazem para todos nós? Para que exista uma possibilidade real e verdadeira de aproveitamento, vamos lá. Não importa o que você tenha vivido, o que você tenha percebido, que você tem que transformar, que você tem que reciclar, que doeu, de repente você foi o desapego de de repente situações e pessoas. Já falei isso, mas é sempre bom repetir para afirmar esse conteúdo. Então precisa existir uma aceitação, precisa existir aprendizado. Aquela ânfora que está recebendo as experiências da ânfora que está na parte de cima, aquele conteúdo que cai é o que nos vai locomover em relação às forças adiante. Aí sim é o que nós fazemos com esse poder. Se de repente isso veio de uma forma extremamente complicada, que não existe aceitação, que não vou seguir adiante, não houve aprendizado, é esta força locomotora que está presente dentro do seu ser. Então não existirá milagre quando você se lançar novas experiências ou experiências já vigentes, né, onde o conteúdo agora é derramado, você vai ser o Arcano 15 bem resolvido, com uma grande luz, ou o Arcano 15 como o próprio diabo das religiões, que representa o próprio erro, a falta da sublimação da energia. A força que traz um magnetismo voltado para ciúmes, rancor, energias densas emocionais, forças difusas de como você utiliza a sua energia vital. Então, o que eu gostaria que todo mundo entendesse em relação ao Arcano 14? Que você que define agora como você capta as experiências para formar a energia do transbordo que irá para o outro arcano. Por isso que a palavra é temperança, é o tempero inevitável da vida que vivemos inícios, finais, gostar, não gostar, aprender, desaprender, querer ensinar, reter o conhecimento. Aceitar o fluxo da vida de inícios, de finais, de reinícios ou não aceitá-los, refutá-los. Aceitar as próprias responsabilidades dos erros em relação às experiências, por mais que literalmente tenha sido você o enganado. De uma certa forma, você abriu seu campo vibracional para isso. E esse tipo de energia agora se escancara para que nós formemos esse tipo de energia. É aí que entramos no arcano 15, que terá como força. Força Locomotora, tudo isso que está caindo aqui. Por isso que agora a gente tem essa possibilidade de compreensão real e verdadeira do que ocorre em relação ao quem somos nas experiências. Este é o poder. Aí você utiliza o arcano 15 com uma energia extremamente fluente ou uma energia extremamente complicada. Então eu diria, sem falar de arcanos agora, papo reto e direto. É um momento onde a gente tem que falar, deixa eu ver o que eu vivi, deixa eu ver o que eu aprendi. Cara, é isso que vai trazer para você a possibilidade de você seguir adiante. As pessoas que de repente estiverem poluídas com informações complicadas, mais cheias de ruído do que verdadeiramente informação, contra tudo e todos no sentido de vingança, rancor, ciúmes, controle, apego, cara, coisas terríveis você que define claro que eu citei dois extremos e somos nós que vamos decidir onde estamos né de acordo com a possibilidade nesse caminho do meio em todos esses aprendizados. Mas é isso que você tem que entender agora. Se fechou o ciclo em algumas coisas, ok, fechou o respeito, não precisamos ser inimigos. as coisas não fluíram como eu queria ok? Mas o que temos para hoje? Temos um limão? Vamos fazer uma limonada? Não, vamos fazer uma caipirinha. Melhor ainda, vamos fazer uma caipirosca. Vamos trabalhar para que a gente possa produzir com o que temos. Não adiante a gente falar eu queria, ou eu vou ter e esquecer o que eu tenho. Então é o momento de pensarmos assim em relação a todas as experiências que estamos vivendo. Se tivermos essa possibilidade, de assimilação, de aceitar as experiências, a gente aceitou o verdadeiro tempero da vida, que é exatamente o mistério, finalizando com ele agora, do Arcano 14, que fecha duplamente o setenário evolutivo, 7 mais 7, 14. Para que o Arcano 15 represente a grande luz ou a grande sombra, como o conteúdo que se permite em relação a todo esse ciclo. De finais, de reinícios, de ascensão, de queda da vida em relação às experiências. Então, nós que decidimos como nós vamos viver as energias diretamente do arcano 15. Esse arcano fantástico, que novamente repito, está muito longe da, do diabo das religiões, este arcano nos traz a possibilidade de saber solver e coagular como está nos braços. Deste ser aqui, deste andrógeno, vamos dizer assim, que traz a cabeça do bode no sentido, do lado animal que todo ser humano, nada contra os animais, não é isso que eu estou falando, mas do lado animal do ser humano que deve ser sublimado como uma energia verdadeira e autêntica, agora que vem o segredo, da letra hebraica que nós temos aqui no Arcano 15, o Diabo, a letra Samek ou Samek, que representa o que? Olha as duas palavras e vocês vão entender. Sacro ofício ou sacrifício, vou repetir: sacro ofício, sacro divino, ofício-trabalho, o trabalho divino ou sacrifício, a energia sacrificial de viver algo por viver, obrigado, imposto, preso como um sacrifício que você deve carregar nas costas. Então, este arcano. Que representa através desta letra a energia de anjos que caíram na matéria. E esses anjos que criaram toda a polaridade existente no universo. O próprio princípio do gênero, masculino, feminino, ativo, receptivo, tudo isso foi criado pelo princípio hermético da polaridade. Desta consciência que caiu antes do tempo, que criou o aprisionamento no cubo da matéria. Que representa o quaternário vigente, onde nós sacrificamos antecipadamente um quinto estado de consciência, que representa a sublimação ou retorno dessa força. E um dos caminhos, por isso que eu adoro os arcanos de Oswald Virt, está presente aqui no símbolo de Mercúrio, na região dos órgãos né, genitais, no órgão genital que está aqui presente, que Mercúrio é o conhecimento. Então, este arcano, vamos voltar para ele ainda. A primeira coisa que ele, que ele nos dá como prenúncio é como vamos utilizar o poder de tudo que vem para nós. Como eu já expliquei, isso ficou bem fácil, só que a gente continua a nossa reflexão aqui. A gente recebe todo o conteúdo das experiências e este conteúdo, bem ou mal resolvido, vai ser a força locomotora ou o poder que representa o meu próprio princípio de vida sendo projetado no jogo evolutivo. Então eu acredito que nós teremos pessoas que vocês perceberão que estarão descompensadas, desequilibradas, que brigarão, que acusarão, que trabalharão, como eu disse, rancor, ciúmes, energias pesadas que representa exatamente o arcano 15 descompensado porque essas pessoas estão só na parte baixa do arcano, onde estão presos ou aprisionados na matéria. E estão culpando tudo achando que a solução tem que vir de fora que não é necessário nenhum esforço pessoal para seguir adiante tudo isso estará sendo colocado como também as pessoas que trabalharem esse tempero de uma forma legal terão a chama acesa terão a força do fogo interior de compreender que estão aqui para evoluir e que a centelha divina que eu coloco como quinto princípio quando eu falo quinto princípio é o anjo, porque o primeiro princípio mineral, segundo vegetal, terceiro animal, quarto, ominal o ser humano. O quinto princípio é a sublimação dessa energia que fará toda essa força que um dia em outrora. Contadas em vários mitos, teogonias, filosofias e culturas, que é muito rechaçado o real conhecimento do que isso representa, que os anjos caídos representam o mal, isso e aquilo, sim, concordo, mas não da forma como é colocado e também criado, de repente, religiões em cima disso. É uma energia que está dentro de cada um dos seres humanos que deve aprender a sublimar isso. Porque é uma energia que veio de cima e para cima, ela deve retornar, de uma forma ou outra. Só que o que nós vivemos é aqui na face da Terra. E na própria face da Terra nós ainda teremos o retorno do que representa o famoso céu, cristão, os Campos elíseos, Valhalla, Agarta, uh, Avalon, Shangri-La, Shambhala, não importa o nome, nós teremos esse retorno, mas esse retorno ele deve ser vivido por cada um de nós. Então nós temos no arcano 15, a possibilidade da sublimação dessa energia, que fará ela se tornar um sacro ofício, vocês estão entendendo, sabe, que agora um sacro ofício que temos as nossas incertezas, temos as nossas impurezas, temos os nossos erros que são cometidos ininterruptamente, nem que sejam escolhas errôneas, com consciência ou não, nós cometemos isso, mas nós estamos aqui em aprendizado. Nós não nascemos perfeitos. Todo ser humano aqui projetado tem esse dever de se aprimorar. Até os grandes mestres, eles tiveram que passar quando jovens, por suas iniciações para despertar. Estudem a história de Moisés, de Buda, de Cristo, de Amenophis IV, o faraó egípcio, africano, fantástico. Então, nós temos todos esses seres. Se eles tiveram que passar por isso, por esse sacro ofício, por esse trabalho onde eles despertaram o seu lado divino e se lançaram no mundo, mas tiveram que passar por suas iniciações, imaginem nós, seres humanos comuns. Mas as pessoas que não entendem essa proposta desse arcano, esse a coagula perfeito que representam os ciclos que se reciclam ininterruptamente aqui na face da terra, são pessoas que ficam aprisionadas aqui. Essa é uma das mensagens do arcano também. As pessoas que não compreendem que dá para trabalhar essa reconexão, trabalhando as próprias sombras, utilizando esse poder e esse magnetismo que começa a partir do dia 22 desse mês, como uma conexão fantástica, desse arcano que vamos utilizar várias vezes nas nossas reflexões de terça-feira aqui, projetando esse tipo de energia com outros arcanos para termos as nossas reflexões. Quem não conseguir conectar, por isso que Sagitário, que é a correspondência desse arcano esquecendo signos pessoais, ele aponta para cima e tem a metade animal, vocês estão compreendendo agora os mistérios dos signos e dos arcanos como se entrelaçam? Ele aponta para cima, que é o caminho de todo mundo para nos reconectarmos a esses valores. As pessoas que não conseguirem despertar isso ficarão aprisionadas no quaternário. Por isso que aqui você tem um ser masculino e o outro feminino. Representando diretamente essa polaridade, então eles não vivem o sacrifício. Do caminho do meio de saber solver e coagular e trabalhar as próprias sombras para a sua perfeição, ou, no mínimo, para o seu aperfeiçoamento. São seres que vão ficar totalmente aprisionados na matéria, culpando, brigando, acusando e esquecendo esse poder espiritual e ficando totalmente preso nas realidades materiais. E quando eu falo realidades materiais, eu estou falando diretamente de coisas ligadas à nossa vida. Pessoas que de repente podem se apegar ao trabalho, esquecendo de todo o resto e vir ali um workaholic, colocando toda a sua energia ali porque nada mais tem sentido, ou aprisionado nas suas realidades materiais. Pessoas que ficam dependentes em relacionamentos. Pessoas que não sabem viver a harmonia no seio familiar e continuam brigando, esquecendo aquela máxima que o perdão sempre vem do ser mais superior ou mais elevado no sentido de consciência, esses serão os seres que estarão aprisionados nessa parte de baixo. Então, todos nós, com a reflexão desses dois arcanos, precisamos compreender. Nós temos essa força maravilhosa, essa força de conexão, ou na verdade de reconexão, porque todos nós já estivemos conectados um dia, mas esquecemos de saber trabalhar um direcionamento verdadeiro desse poder, não ficando aprisionados totalmente na matéria. Entendendo que podemos sublimar as nossas energias e consciências, e com isso nós podemos utilizar o nosso poder pessoal para transmutar tudo e qualquer coisa. Agora, que eu encerro a nossa reflexão com o primeiro princípio hermético o princípio hermético do mentalismo, onde tudo é mental. Se você não colocar esse dinamo mental, pelo menos no seu pensamento, que vai acabar alimentando toda a sua energia de que você pode mudar, que você pode ser melhor do que você acredita que você é, que você pode criar e regenerar esse tipo de força para que você tenha essa reconexão para todo mundo é a mudança da energia escorpianina do arcano 14 para o verdadeiro poder e a grande luz do arcano 15. Se você não colocar essa força mental dentro de ti, aí você já começa derrotado em toda e qualquer experiência. E sempre seja numa coisa pequenininha ou numa coisa extremamente elevada no sentido de que isso tem valor para mim até o final da minha vida. Nós sempre estamos em aprendizado Todos nós estamos sempre nos aperfeiçoando. Então, todos devemos estar atentos a essa mudança vibracional que ocorre agora para que a gente possa trabalhar um direcionamento verdadeiro do nosso poder. Tudo está na nossa mão. Se você vai acreditar em você e virar a mesa e fazer e acontecer, maravilha, está na sua mão. Se você prefere se colocar como um derrotado, não estou nem aí, cansei. Lembre-se disso que eu vou falar agora. Perante a lei divina dos deuses e dos anjos, eu estou falando da lei celeste cósmica que rege tudo e todos aqui na face da Terra, uma lei terrena divina também. Nenhum desafio nos é ofertado se não tivermos dentro de nós o dinamo para vencer esse desafio. Lembrem-se sempre disso. Então é isso, galera. Você tá fim de baixar apostilas gratuitamente com esse conteúdo que eu tô passando aqui para vocês, para vocês estudarem não somente o tarô, como também astrologia, numerologia, cabalá, radiestesia. Entra no meu site, nytonsudds.com.br. Tá acabando aqui o nosso bate-papo. Aí você vai ali, coloca no seu navegador. Clica em apostilas você clicando em apostila, você vai ver que tem um material gratuito fantástico para você baixar ali. Então, basta você, de uma forma autodidata, pegar esse material, estudar, se esforçar, você vai perceber que nada melhor do que estar com seu conteúdo vibracional mais desperto em relação a tudo o que está acontecendo do que ficar nesse jogo desse barulho exterior, que ele mais quer o nosso lado caótico interior do que o nosso lado luminoso. Então, novamente, entra aqui no meu site, ali você terá a possibilidade de baixar essas apostilas gratuitas que eu deixei ali, tem muita coisa, não é pouca não. Basta você pesquisar e se esforçar um pouquinho. E caso você queira se tornar um profissional dessas linhas de conhecimento, assim como eu, que há mais de três décadas né, estou sintonizado com elas, hoje eu não faço mais atendimento, só dou aula online. Mas você tem essa possibilidade de se formar online comigo. Um tarólogo, um astrólogo, numerólogo, cabalista, não importa. Você tem essa possibilidade, porque se você entrar no meu site, você clica em cursos online. Cursos divididos, parcelados em 12 vezes no seu cartão, numa plataforma extremamente confiável que é a Hotmart, ali você tem a possibilidade também de receber ali toda aquela parte do, da minha equipe, da minha energia, estar dando um suporte para você em relação às suas dúvidas por e-mail ou no chat das plataformas, e com isso você muda a sua vida. Então a proposta está lançada. Se você não quer se tornar um profissional, você pode aprender isso para utilizar diretamente na sua vida e auxiliar as pessoas queridas que estão próximas a ti, onde você sentir que tem uma reverberação com o seu coração. E como dica final, além de todos os meus cursos serem parcelados em 12 vezes, terem um certificado assinado por mim no final, que neste meio esotérico é raro, as pessoas que não me conhecem e sabem que meu trabalho é sério, você ainda tem sete dias de garantia. Se você adquirir o meu curso hoje, até a próxima terça-feira, dia que está sendo lançado esse vídeo, se você não gostar das aulas iniciais, você pode solicitar para o hotmart na plataforma o seu reembolso. Mas eu tenho certeza que se você realmente gosta, ama essas linhas de conhecimento assim como eu, eu dou praticamente como certo que você estará em sintonia comigo e vai ser um dos agentes para a transmutação dessa energia tão pesada que está no planeta. Acredito em vocês. E vou fechar o meu vídeo, como sempre, acreditando em vocês, acreditando em mim, mas principalmente em todos nós. Grande beijo na sua mente e no seu coração. Até o nosso próximo bate-papo.